Nesta quinta-feira, são esperadas pancadas de chuva na metade norte da região nortista. Mesmo que sejam ali pancadas rápidas e intercaladas com períodos de melhoria. Os volumes mais significativos podem ser registrados desde Roraima até o nordeste do estado do Pará. Mas nada que deva ali gerar grandes transtornos. Enquanto isso, o tempo firme predomina na porção sul da região, que pega desde o Acre até chegar ao Tocantins, ainda por conta da massa de ar seco. Agora, falando de temperaturas, a máxima prevista é de 32 graus em Canutama, 30 em Santarém e até 33 para quem mora em Gurupi.